Opa, opa, dá licença moça, DJ Pernambuco vai sarrando em tu garota. Ela rebola, desenrola, flexiona, tá sacudindo, explodindo tipo bomba. E aí, WM? Teu bumbum balança, então joga essa potranca e toma, toma, bumbum, toma. Oi, gente, tudo bom? Gente, hoje eu tô com mais um vídeo que eu vou trollar minha amiga dizendo que eu menstruei. Gente, na verdade eu não menstruei ainda, não menstruei ainda, tá? Pra quem quiser ficar sabendo, eu não menstruei ainda, tá, gente? E quando eu menstruar, claro que eu vou falar pra vocês, tá? Então vamos lá. Gente, o nome dessa criança é Elisa Maria Evelyn de Favela. Gente, essa menina é doida. Olha, ela bota cílios postiços, essa pessoa. Linda, maravilhosa, que eu amo, né, gente? Cílios postiços. Então, vamos lá. Minha bebê. Então, vamos lá. Gente, meu papel de parede está da MC Mirella, que eu amo muito ela. Miga, como assim? Miga, eu tô com dor de barriga. Ficou esquisita. É da minha amiga que tá usando a parede, tá? Então não liga. Tá doendo demais. Ela, tá doendo demais o quê, doida? Tua dor de barriga? Assim, ai. Tchau, miga. E se for cólica, não vai carregar. É não, doida. Tu tem nem hormônio direito. Sou mongol. Miga, parou. KKK. Miga, vou aqui no banheiro, mas não fui no banheiro, tá? KKK. Pera aí, miga. O quê? Mandou um carinha de... Ai, meu Deus. Ela mandou esses caras. Ela não crê. Ela o quê? Fala logo, mestrou. Eu não sei se falo, como soube. Sério. Manda foto, Kaká. Como eu sou doida. Deus me livre, vai, eu apago, amiga, eu tô preocupada. É mentira, né? Ou não? Talvez amanhã eu te mostro. É mentira. Claro que não, Elisa. Eu ia brincar com isso, mas tu nem sabe se eu vou dormir aí ou não. Sei lá. KKK. Ou depois. Miga, eu não vou aguentar a dor, sou muito fraca. KKK. Amigo, o que eu faço? Me fala. Gente, vai mandar esse áudio aqui. Me dá beijo pra tua mãe. Que não tem nada a ver com as conversas. Amigo, o que eu faço? Se deita e faz uma massagem na parte que tá doendo. Passa um creme, faz uma massagem assim, tá? E aí fica deitado direto. Não se levanta, evita se levantar e bebe muita água mesmo. Aí ela vai fazer isso, né? Com esse áudio Com a minha casa, mas tudo mais. Ela, kkk, nossa, amiga, tô com dó de mim. Ela, olha, vai pra você. Sim, já tá sabendo. Mas, amiga, preciso te falar outra coisa. Eu mandei esse zóio, é trollagem, kkk. Tchau, bicho, vou gravar. Kkk, ela mandou esse áudio. amiga, deu pra perceber que tu não sentiu. Ah, meu Deus. E ela mandou foto de pipoca nessa boca. Aí ela, eu quero, kkk. Gente, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Clica muito em gostei, tá? E beijo e tchau! Yeah!